E aí, galerinha, boa noite, sejam bem-vindos a mais uma live da Bad Wolf BH. Vamos que vamos! Vou arrumar a câmera aqui pra ficar bonito, né? Valeu, Jardel, obrigado, voltou a risada, Jardel. Vambora! Olha como é que tá bonito o gráfico, hein? Eita! Valeu, Jardel! Obrigado aí, meu filho! E aí, salve Chico Zebu, cabeça de osso! Bem-vindo aí, Chico! Tomei uma navaiada aqui. Valeu, Ert! É o Ert aí! Obrigado, Ert! Bem-vindo de volta! Valeu, meu querido! Bem-vindo! Opa! Ô, peste! Ué? Valeu, V, obrigado. Quando você me vê, já sabe a mensagem, né? Mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Entendeu? E aí, Wet, beleza? Obrigado aí pela presença, meu querido. Vamos lá. Valeu, Caione. Obrigado. Acho que tá alto
O uivo, tem que abaixar um pouquinho o uivo aqui. Pera aí. Aí, agora ficou bom. O uivo do Paladini ficou perfeito. E aí, Paladini, beleza? Esse é relíquia, né, Maia? Você tinha esse jogo no NES? Eu tinha no SNES. Você tinha no NES? Hein, Wert? E aí, Lucas? Beleza? Valeu, Paladini. Obrigado. Você tinha no PS2? No PS2? Caramba, hein? Vocês são ninja mesmo. Aí sim. Pois é, vocês têm que me avisar, pô. Valeu, Alexandre. Obrigado. Eu tive que configurar tudo de novo, né? Não. Thundercats. Eu sei que CD que é esse. Aquele de 7.787 jogos. Eu tenho um desse também. A polícia invocando todos os Thundercats. E aí, mestre? Beleza? Aí, mestre, coloquei os áudios de volta. Valeu, Lucas. Obrigado, querido. Valeu, Davidson. Obrigado. Aí, por exemplo, na hora que o Eric chega, ó. Acabar aqui, eu vou mostrar pra vocês o áudio do Eric. Quer ver? Ah, SNES, né? Engraçado você hoje, né? Eu? Você que falou NES, aí. Aí, quando o Eric chega na live aqui, ó. Cadê? Esse aqui, ó. Céu bicho. Ah, viu? Se puder, segue lá, galera. Araque Retro. O mestre. Pô, mas que... Vocês estão com a mira afiada, hein, peste. Ó, não tem nada pra mim. Ah, pra lá, peste. Ó, tem um pãozinho pro bad aqui, ó. Paranana, taranana. Beleza, valeu, Eric. Obrigado. Fica à vontade aí pra comentar com tua página, viu, meu filho? O que você manda? Cara, eu vou tentar pegar esse diamante aqui, velho. Descobri como é que pega o filho de uma égua. Desse jeito. Tudo beleza, Eric. Faltou só o S, né? Pois é. Faltou só o S, meu filho. Valeu, Fábio. Obrigado, querido. E aí, Fábio. Beleza, meu querido? Tá bom? Obrigado aí pela presença. Chamando todos os Thundercats. Ó o homem do facão aí. Toma. Me lasquei, ó.
Viciei. O que tá achando do joguinho de luta de espada? Ele é bem bacana, né? Bem legal. É estilo samurai, né? Bem bacana o joguinho. Achei top. Tan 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 tan. Faltou duas que eu não quis pegar. Vambora. Tá na PSN? Esse é top, né? Esse é famosão, pô. Esse é o Aladdin do Super Nintendo, né? Fez o maior sucesso na época esse jogo. Faz até hoje, né? Aladdin é muito legal. Vem cá, peste. Foge não. Valeu, Camila! Obrigado! Ih, me lasquei, ó. Ai! Tudo certinho, Camila. E você? Obrigado aí pela presença. Como é que tá, meu amigo Vitão? Ah, me lasquei. Me lasquei, grandão. Será que volta? Não volta. É, me lasquei. Valeu, Alan Alves. Tudo bem, Alan? Obrigado aí, meu querido. Seja bem-vindo. Valeu, Beto Souza. O Beto hoje não vai poder falar nada. Eu não tô jogando Mortal Kombat. Hoje ele se lascou. Ui. Tu já foi prejudicado por essa pessoa. Vi aprontando de novo. Ih, rapaz. Depois tu me fala, Eric. Deixa eu até ver o contexto aqui. Tem um camarada que tem que te falar com... Ah, entendi. Eu já sei quem é. Tem dó. Tem dó. Isso é ó, ó. Ó aqui, ó. Dorzinha nos cotovelos. Pode deixar, depois você me fala. O que o Beto falou? Já falei que você não leu. Como assim que você não leu? Você chegou agora. Jogando o quê? Que jogo? Aladdin, pô! Aladdin do Super Nintendo, ué! Nossa! Valeu, Rick! Obrigado! Pô! E aí, Jefferson, beleza? Confere aí, então. Pera aí. Deixa eu ver se tu falou comigo aqui. Alan, aqui, ó.
Pensei que era a página do Bad Wolf, me enganei. A página dele só tem MK. Ah! Ah, é porque passou rápido, né, Beto? Tá certo. Qual você teria que estar jogando? Não é não, é porque o Beto fala que toda live que ele vem aqui só tá Mortal Kombat. Por isso que eu fico enchendo o saco dele. Entendeu? Pendurava ali assim que escapava dessa parte. Entendi. É, tá bom. Pará! O Beto tá curioso? Tá se roendo? Ô, peste. Valeu, Ezequiel. Bem-vindo. Obrigado por seguir a Bad Wolf BH. Valeu, meu querido. Sabia que eu tomar uma lascada aqui. Não adianta nada, vai faltar um. Tô pegando esses diamantes de bobo que eu sou. Olha. Pam. Corri. Ah, tá. Nem curto Mortal Kombat. Não, você não curte, não. Curte, não. Verdade. Você nem gosta. Só é a primeira coisa que você chega aqui perguntando. É, então, eu achei que eu ia te pegar na curva, acabou que você que me pegou, Beto. Isso já é padrão, né? É. Tá certo. Sua cara não fica nem vermelha, né, Oert? Saudade da página do Eric só no Street. Eric joga muito bem. Não é à toa que ele é um mestre. Nunca mais viu ele jogar samurai, tá vendo aí, Eric? Ó, o pessoal tá querendo ver tu jogar samurai, ó. Jogar samurai, ô Eric. Nossa, pela fé divina. Pera aí, gente. Agora é fogo. Essa fasezinha é o gnomo, viu? O cabo do controle me atrapalhou, velho. Vai pra lá, peixe. Sai pra lá. Ai. Thank you.
Passei! Que isso, Eric? Facebook não faz isso não, imagina, tá doido? Ó, oh, peguei todas, hein? Não, mas o cabo ficou perto aqui do negocinho aqui, ó. Rapaz, tem que botar a culpa em alguém, ó. Me deixe botar a culpa no cabo, ué. Né não? É eu, hein? Param, param, pam, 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 pam. É, exatamente. Exatamente, Beto. Valeu, esqueleto. Obrigado. Nossa, quase, velho. Cara, esse controle não é legal pra jogar Super Nintendo. Não é. Se compraram com Bluetooth, vai falar que falhou o botão. Rodrigo, apareceu demanda aqui no plantão, assim. Beleza, obrigado, valeu. Bem-vindo, esqueleto. Ó, hoje tô ruim na ladinha, hein? Hoje eu tô ruim na ladinha. Valeu, Luciano, obrigado. Eu tô ruim. Valeu, obrigado aí, esqueleto. What?
Valeu, Emerson Nunes. Obrigado. Bem-vindo. E aí, meu querido? Belezinha, meu irmão? Tudo bom? Quem puder, segue lá, galera. Emer Start Games. O fera dos jogos da Nintendo aí, ó. Ô, peste. Ô, gnomo. Não. Você está feliz? Ó, isso é muito bom, ó, escutar isso aí. Qualquer um que esteja feliz, eu fico feliz também. Poxa. Felicidade é uma coisa muito boa. Pô, mas hoje o jogo tá de sacanagem comigo, viu, velho? Ó. Tudo tranquilo, meu querido. E você? Joia? Olha isso. Caramba, esqueleto. Difícil, hein? Parabéns, meu filho. Bem difícil. Do Mega Drive que você zerou? Um minutinho, gente. Oh, foi mal. Falei assim antes. O Beto hoje tá afim de me tirar da paciência. Aí eu pus pra ele assim, ó. Céu, bicho, e aí, Jadson, beleza? É a primeira vez que você tá vindo na página nova?
Não lembro de você aqui na página nova. Posso estar enganado. Você tem que me dar uma lapada, né, ô filho de uma égua? Eu acho que não tem Follow Age ainda não, não sou level up. E a segunda vez? Ah, que bom. Eu achei que você não tava sabendo ainda não. Vai ter já já? Tô te enchendo o saco também, seu bobo. Você não tá me alugando? Tô te alugando também. Ah, esqueletão, tô incomodando com isso mais não, viu? Importante é ter meus seguidores aqui. Tá tudo certo. Valeu, Jairus. Obrigado, querido. Pois é, Jairus. Obrigado aí por estar seguindo de volta a página, querido. Esses caras, eles têm um trem teleguiado, velho. Só pode. Ó, consegui deixar o gráfico do Super Nintendo mais lisinho, vocês viram? Ficou muito bom, velho. Gostei, viu? O que vocês acham? Como é que ficou o gráfico aí? Ficou legal, não ficou? Metade tá bom. Paranã. É, eu achei que ficou bem lisinho, velho.
Pô, não vai dar nenhum. Coração, coração. Coração, meu filho. Pô, me lasquei, velho. E aí, Rosimar, beleza? A segunda e cegonha de baixo pra cima é a mesma que deixou o Mario cair no Yoshi. Certeza. Não sei, Maia. Eu não tenho muitas manhas de jogar Resident, não, sabe? Mas quem sabe, né? Vamos ver. Até março dá pra gente treinar. É ou não é? Ó. Saladinho tava com muita fome. Vamos aguardar, né? Peste. Valeu, Priscila. Obrigado. Eu sempre tomo uma porrada aqui. Não tem jeito, né, velho? Olha. Valeu, Priscila. Bem-vinda, querida. Muito obrigado. Obrigado aí, Priscila, pelo compartilhamento. Ó, tem outro diamante ali, vocês viram? Valeu, Paulinho! Obrigado! Valeu, Paulinho. Obrigado, meu filho. Como é que tá? Beleza? E aí, Gerson, beleza? Boa noite, bem-vindo. Obrigado aí pela presença. Tô bem, Paulinho. Ontem eu rachei de rir de vocês, Paulinho. Nossa senhora. Vocês pegando o pé do Thiago lá, pelo amor de Deus, velho. Pois é. Tadinho, velho. O menino quase passou mal lá, velho. Morri, morri, morri. Falei? Morri. Tinha que tomar a lambada, né?
Olha! Que peste, bicho! Você se perdeu ontem, né? É todo mundo. Corre! Morri. Valeu, Hélio Lopes. Obrigado. Boa noite. Valeu, Hélio. Obrigado. Valeu, Itachi. Obrigado, meu filho. Valeu, Itachi. Obrigado, meu filho. Beleza, Itachi. E você, meu querido? Tudo bem? Eu peguei muito diamante nessa, hein? Foi bem pra caramba.
Aê, foi. GG. Tá melhorando o pulmão? Deus te abençoe aí, meu querido, viu? Sucesso aí na sua recuperação, tá bom? Vestido de Aladim? Eu até pensei nisso, velho. Eu falei, não, o Redrade vai ficar bravo comigo. Quase que eu vim vestido de Aladim. Adorei. Valeu, Itachi. Obrigado. Oh. Valeu, Rubão. Obrigado. Deixar vocês verem o final. Vou comendo um pãozinho aqui enquanto o final passa. Vim pelo Paulinho Leitininho. Aí, ó. Tem uma coisa pra te falar, Rubão, ó. Céu, bichão mesmo, hein, doido? Paraná, paraná, pam paraná, paraná, pam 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 paraná. Acho que esse é um dos finais mais longos que eu já vi. Acho que não tem Follow Age ainda não, Itachi. Não tem Level Up.
Ah, tá certo aí. É estranho, né, Itachi? Mas tá bom. Quarenta e três esmeraldas. Tá bom. Claro. Com certeza. Vamos ver o que, que tem de jogo recente aqui. Vou jogar isso aqui de novo, viu, velho? Só um minutinho, gente. Valeu, Alucard. Bem-vindo, meu querido. Joguinho também, eu gostava pra caramba dele quando eu jogava o Super Nintendo. Obrigado aí, Alucard. Bem-vindo. Vamos lá. Legal, né? Só que ele é difícil, cara. Mas se eu zerei uma vez, eu zero de novo. Lembra o Power Ranger, né? Você nunca jogou esse não, Rubão? Ninja Warriors? Muito bom, viu? Dá pra você jogar com três ninjas diferentes. Thank you.
Nem conhecia? Ah, que legal, então, hein? Primeiro já foi. Thank you.
Valeu, Sueli. Obrigado, Lu. Agora eu me lasquei. Agora é o boss. Valeu, Sueli. Obrigado. Deu certo. Boa noite, Sueli. Bem-vinda. E aí, Vazim? Beleza, meu filho? Já tá aí no trampo? Pera aí, Léo, que eu vou te explicar. Valeu, Lu. Obrigado. Ô, Léo, minha página foi hackeada, a outra página que você seguia. Você tem que seguir essa aqui que você tá, com 200 e poucos seguidores, entendeu? A outra página eu não tô tendo acesso a ela porque hackearam a minha conta do Facebook pessoal. Como eu só tinha eu de administrador, eu não consigo mais mexer na outra página. Tive que começar tudo do zero. Segue essa página nova aqui, ativa as notificações que você vai começar a receber. Mas eu tô fazendo live todos os dias no mesmo horário, às 8 horas, tá bom? Obrigado aí por perguntar. Boa noite, Lu. Obrigado. Valeu, Fábio Mauser. Ô, bafo de onça. Pois é, eu até pensei de jogar com o turbante. Falei, não, vou sacanear o Redrade, não. A ideia foi dele, deixa ele. Tá, Léo, obrigado aí, querido. Você que deu a largada do turbante? Você tá japonês kamikaze. Legal, né, Sueli? Também achei mó da hora. Thank you.
Valeu, Camila. Obrigado. Valeu, Itachi. Obrigado, meu querido. Eric, te fiz uma pergunta lá, viu, meu filho? É pra ser, Léo. É pra ser, né? Se você não for, é só você entrar na página e olhar se tá em live, tá? Valeu, Marinaldo. Olha o homem aí. Pô, mas eu tava no mestre, velho. E aí, Adriano, beleza? Valeu, Jennifer, obrigado. Boa noite, Marinaldo. Obrigado aí pela presença, meu querido. Deus te abençoe aí.
Agora foi. Que é isso, velho? Amém. Ô, peste. Valeu, Marinaldo. Obrigado, meu querido. Ainda não, Adriano. É muito cedo, né? Valeu, Ricardo Lira. Obrigado. Valeu, Rick. Quem puder, segue lá, galera. Rick Gamer. Rick Gaming. Como é que tá, Rick? Beleza, meu querido. Obrigado aí pela presença, viu? Deus te abençoe aí. Né, galera? O Rick é um mestre aí dos jogos de luta, ó. Se puder, segue o Rick lá. O Rick é bacana. Foi tudo bem? Graças a Deus, tudo jóia.
Borracha! Fala aí, Borracha! É que enfim apareceu, hein, meu filho? Bem-vindo aí à nova página, Borracha! Respondeu? Deixa eu ver. Olha, se você me dá meia resposta, fica difícil, né, Eric? Aê, GG, jogador de LOL na área. Valeu, Lu, obrigado. Só que não apareceu aqui ainda não, ele só seguiu. Thank you.
E aí, Carlos, beleza? Boa noite, bem-vindo. Responde aí, Eric. Caramba, velho. Valeu, Carlos. Obrigado aí, meu filho. Como é que tá, meu filho? Bom? Quem puder, segue lá, galera. CGN Games. Videogames novos, usados, controles, cartuchos. Se precisar, CGN tem. Não tá igual eu, meu filho. Obrigado aí, Henrique, pelo compartilhamento. Puta merda, velho. Deixa eu que é o quê?
que é isso, velho? Esse mestre agora é foda. Nossa, quase. Normal, Robão. Covarde. Morri. Valeu, Eliseu. Obrigado. Bem-vindo. Valeu, Borracha! Bem-vindo aí, meu querido! Obrigado aí, Borracha! Thank you.
Caramba, bicho! Já era, me lasquei de novo. Como é que tá, Marcão? Beleza? Morri. Essa fase tá osso, viu? Lá, né? Valeu, Marcos. Obrigado. É, já deu certo, Lu. Relaxa, velho. Agora me lasquei. Passado, esse cara vai ser osso, viu? Vamos lá. Thank you.
Aí, passamos. Valeu, Ada. Obrigado. Valeu, Nelson. Obrigado. Valeu, Marcos Augusto. Obrigado. Valeu, gente. Acho que agora acho que é a última fase. Que isso, velho? E aí, Léo? Beleza? Bem-vindo aí, meu filho. Obrigado aí pela presença. Valeu, Léo. Obrigado. Valeu, Camila. Obrigado. Thank you.
Obrigado aí, Camila. Bem-vinda. Já era. Fácil não. Morri! Dude! Dude! Pega um café lá pra mim, filha. Fazendo favor. Para, véi. Ah, para, bicho!
Toma! Aí, agora que é a última fase. Valeu, Beto! Obrigado! Thank you.
Valeu, Anderson, obrigado. Bem-vindo. Ô Anderson, meu perfil foi hackeado, velho. E aí, como só tinha um administrador, né? Só o meu, eu perdi aquela página lá, querido. Aí eu fico postando lá pra vocês irem pra cá, pra página nova. Se você puder seguir a página nova também, tá? Porque a outra tá com um advogado pra resolver, tá bom? Te agradeço aí. Tô fazendo live normalmente, todos os dias. Olha, que te perguntei lá, meu filho. Me deixa me roendo aqui, não. Você é antigo do Super Nintendo. Deixa eu ver se tu me respondeu. Deixa eu ver. Valeu, Anderson. Obrigado, querido. Agora é o último mestre. Agora eu tenho que trocar de personagem. Personagem que não dá, não. Thank you.
Valeu, Emerson. Obrigado. Beleza, Ems, tudo jóia. Trabalho, né, meu filho? É isso aí. Que é isso, velho? Vivos inimigos do jogo? Esse chefe aqui é difícil pra caramba, velho.
Tava aí, até guria mesmo. Até guria mesmo tava aí, ô Emerson. Agora vai. Aê, conseguimos! Deixar vocês verem o final aí, tá? Vou tirar a câmera aqui. Tô aqui. Olha essa música de final, galera. Top, né? E aí, Adriano? Beleza? O Emerson está te procurando aí, ó. Tendo retorno, galera, do áudio do microfone, do som do jogo no microfone?
Tá tendo o áudio, o retorno do microfone aí pra vocês? Colocar outro jogo aqui agora. Vocês estão me ouvindo bem? Valeu, Renato! Obrigado, Renato! Valeu, Renatão! Obrigado! Tá me ouvindo? Mas tá bom o microfone? Não tá tendo retorno, não? Na hora que o jogo tá passando? Tem que olhar isso, cara. Até configurar tudo de novo é difícil pra caramba. Parece que na hora que o áudio do jogo sai, sai no microfone. Tá não? Só um minutinho que eu vou colocar o outro jogo. Não. Tá tudo de boa? Então tá bom. Tá de boa, tá bom. Vou só abrir o emule aqui. O emule. Quem é velho vai lembrar do emule aí. Coloquei tudo de volta aí, ó. Já acabou, Jéssica! Ó. Céu, bichão, doido. Tá vendo aí, Lu? Aos pouquinhos vai arrumando, né, meu filho? Aí, o áudio do microfone mexe na hora que o jogo tá alto, ó. Valeu, Malone, tô te ouvindo, obrigado. Olha que mentira, velho, que a máquina faz. Acho que eu já sei, acho que não pode deixar muito alto o volume. Pera aí, quer ver? Acho que é isso. Vamos lá. Continua a mesma coisa. Deus é bom demais, né? Round one, fight. Well done. Kitano wins.
Ele é uma peste, rapaz. Borracha deu like e não falou nada, né, gente? E aí, Filipão, beleza? Bem-vindo aí, meu garoto. Chegou na batalha agora, né? Bem-vindo. Que tem que ficar alto, não a mensagem. Foi mal, gente. Ou é bom usar o Wi-Fi do vizinho. E aí, Targino, beleza? Bem-vindo, meu filho. Valeu, Felipe. Tá alto. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui, galera. Só um minuto. Aí. Pois é. Saber se ele entendeu direitinho. Morri. Standing.
Já vai, Eric. Obrigado, meu querido. Qual série feiticeira? Aquela antiga? Aquela antiga, Emanuel? Eu vi colorido. O marido dela trocou duas ou três vezes. Gostava pra caramba dessa série. Igual aquela Anos Incríveis também, era bem legal. É, não, pra gente apareceu colorido, que apareceu muito tempo depois, né? Round one, fight. Valeu, Leandro. Obrigado. Ainda tá alto. Só um minutinho, gente. Vamos arrumando aqui aos poucos. Aí. Round two, fight. Valeu, Brunão. Obrigado. Shang Tsung wins. Fatality. Round one, fight. Shang Tsung wins. Round two, fight. Conseguiu? O que você achou? Shang Tsung wins. Round one, fight. É, depois você me manda a rum. É mais difícil, Targino. Tem contador de dano? Fatality. Round one, fight. Modo Ultimate. Round two, fight. Mas é do fliperama ou é do Super Nintendo? Outstanding.
Arcade. Bacana. Aí sim. Round one fight. Scorpion wins. Round two fight. Outstanding. Scorpion wins fatality. Shang Tsung. Round one fight. Well done. Magia não pega nela não, olha que roubo, boy. Apelou, já era. Round three, fight. Transforma no baraca. Fica olhando o caderninho depois. Shang Tsung
Quem é, Mac? Round one, fight! Shang Tsung wins. Flawless victory. Round two, fight! Shang Tsung wins. Feel the power of Shao Kahn. I rule this world. No. Vou só no banheiro aqui, tá, galerinha? Rapidão. Sub-Zero. Round one, fight! Sub-Zero wins. Round two, fight! Sub-Zero wins. Round two, fight! Sub-Zero.
Sub-Zero wins. Round two, fight. Well done. Finish him. Fatality. Round one, fight. Sub-Zero wins. Round two, fight. Round three, fight. Valeu, Thiagão. Obrigado. Fight.
Finish him. Sub-Zero wins. Round one, fight. Excellent.
Valeu, Sifa. Obrigado. Valeu, Vazinho. Obrigado, querido. Agora é pedra. Veio o cão, pelo visto. You will die, mortal. Agora ele deu um mole. You are nothing. Aí. Não. Onde está a Sônia? Aí. Galerinha, queria agradecer muito aí a todos, né, pela presença, pelos likes, pelos compartilhamentos, a galera que tá seguindo a página, tá? Muito obrigado mesmo. Fizemos 3 horinhas quase de live, 2 horas e 57 minutos e 47 segundos. Amanhã a gente está de volta no mesmo horário, tá? Às 8 horas da noite, tamo aí na luta. E aguardo a presença de vocês, tá bom? No mais, um ótimo final de noite, muito obrigado. E até amanhã, gente. Fica com Deus todo mundo aí, tá? Obrigado!